Olá, hoje eu estou aqui para mostrar a diferença entre cultivar em canteiros, canteiro suspenso, e as hortas cultivadas normalmente. E eu vou mostrar a diferença que o canteiro suspenso parece uma pequena floresta. E eu vou chamar até de uma microfloresta, porque várias são as plantas usadas, cultivadas. E todas elas são ótimas para a alimentação. Não contém nada de mal, nada de ruim. E eu vou mostrar como é que eu colho e como está sendo feita esse cultivo. E aqui nós temos a nossa microselva. Eu vou mostrar como está aqui e como tem seres vivos aqui no meio. Aqui é o pé de abóbora de moita, chamada de abóbora italiana. E olha quem está se alimentando aqui. São as abelhinhas. E eu vou me alimentar de uma que está ali grande. E tem várias outras pequenininhas aqui. Aqui nós temos cebola, mandioca e tem alface que está, deixa eu ver se ela está nascendo ali. Aqui está a cenoura está bonita, mas ainda não tem não. A cebola, que daqui mais uns dias já posso colher. O tomate, que está começando a soltar seus tomatinhos. Aqui já tem alguns aqui embaixo, ó. E aqui do outro lado, nós temos a beterraba, que eu já comi algumas. Elas não estão grandes ainda não, tão pequenininha. Mas eu já colhi o buraco aqui que ficou. E tá gostosa. Ainda no peru, mas ainda tem, já tem bastante frutos. Mas estão pequenos ainda. Mas para mim aqui, que eu vou colhendo aos poucos, já serve. E misturado, nós temos a mandioca, que eu estou fazendo a experiência dela. E aqui, que tá nascendo, ó. Tá começando a nascer. Isso aqui são as alfaces que eu plantei ontem. Anteontem, né? Tá começando a nascer. E aqui as mudas que eu vou levar para o mato. Tem jaca. Esse aqui é jaca. Vai ser uma jaqueira enorme. Manga. Manga tem várias. E tem fruta do conde. Esse aqui é um dos meus microsistemas aqui. Eu vou mostrar o outro ali. Aqui é o outro canteiro, que é o mais antigo. Daqui eu estou comendo couve. E já colhi várias hortaliças daqui. E aí eu estou trocando, a gente vai trocando. A cada 2 meses muda tudo. Aqui eu colhi alface. Aqui também tá as abelhinhas aqui. Elas estão pegando água. Só que essa alface aqui eu deixei para justamente isso aqui. Ela agora vai florar e vai dar semente. A semente de alface que a gente produz também é boa, só tem uma desvantagem. Ela só presta quando você colhe ela, você já semeia. Se deixar muitos dias, ela perde a germinação. A cebolinha está entorcerada de novo. Vou ter que arrancar um bocado dela, porque eu não dou conta de comer. Hortelã, salsinha, mais hortelã ali. E aqui é a batata doce. Eu colhi algumas esses dias, bem aqui. Bem aqui eu colhi. Mas aí tá cheio de batata doce que eu não colhi ainda. Estou esperando elas ficarem maior, né? Ela já tem bastante. Já comi gostosa, mas tá pequena. E aqui é parte da minha experiência de, de selva, microselva. Eu tenho plantado junto mandioca, que é essa aqui, mandioca, e a batata doce. Essa rama de baixo é a batata doce. E a mandioca já passou, já está maiorzinha aqui. Eu vou controlar o tamanho dela, porque ela tem que... Aí eu corto a guia. Eu corto essa parte para ela não crescer para cima, para ela ficar baixa, ela enrama. E assim, agora eu vou mostrar para vocês como é que eu vou colhendo o tomate.
Esse tomate eu já estou comendo há muitos dias, viu? Muitos dias. Hoje eu vou tirar para fazer extrato. Porque eu não dou conta de comer tudo, ele é assim. E aí eu faço a massa de tomate. Vou mostrar como é que eu estou colhendo. Olha, a cada 2 dias eu colho um tanto desse de tomate. Como eu tenho muito guardado na geladeira, eu vou ter que fazer extrato de tomate hoje. A gente colhe alguns assim, porque o tomate, se você deixar ele madurar no pé, aparecem muitos insetos e estragam ele, né? E eu vou colher eles assim e deixo madurando lá em casa, com 2 ou 3 dias está tudo maduro. Isso é o que eu quero mostrar para vocês, como é que é a minha microselva aqui. E vamos colher junto outras verduras agora. E essa é a couve. A gente vai fazer um refogado com ela. Vamos pegar a abobrinha italiana, que eu já cortei aqui. Abobrinha italiana. E uma batata doce, além dos temperos que eu colho aqui para levar todos os dias. A minha intenção hoje foi mostrar como é que produz ali naquele canteirinho, porque eu tenho visto comentários de alguns agrônomos que eu não estou de acordo com eles não, viu? Um pequeno espaço você pode aproveitar bastante. Eu como diariamente, eu como coisas dali, viu? Todos os dias. Aqui nós temos cará, batata doce, tomate, abobrinha e couve. Mas são muitos os que eu pego de lá. A cebola e a cebolinha, que são meus temperos, o pimentão e vários outros. Então, um pequeno canteiro bem cuidado vale muito a pena você ter na sua casa. E qualquer espaço dá, até na varanda de um apartamento, viu? É só saber cultivar a sua microfloresta de vegetais.